Quando, por causa de algum padrão obsessivo, compulsivo, você ingressa numa escola iniciática de anônimos, é comum você ouvir isso. Ó, a partir de agora você nunca mais vai conseguir praticar o seu padrão de comportamento obsessivo compulsivo numa boa. Não vai ter como. Você pode até recair e voltar a praticar esse padrão de comportamento. Mas, meu, nunca mais você vai praticar ele sem ficar com baita peso na consciência. Nesse ponto, o nosso inimigo é um objeto externo. Agora, quando você percebe que o problema real é a própria consciência não fica mais tranquila. Não dá mais para você usar a mesma consciência e ficar tranquilo. Porque essa consciência, ela chega num ponto de consciência em que ela percebe que ela mesma é o problema e que ela mesma não ama, que ela mesma não consegue intimidade, que ela mesma não tem originalidade, que ela mesma não tem real criatividade, que ela mesma não sabe sentir com propriedade, que ela mesma não sabe qual que é o sentido da existência. E aí ela também tem consciência ao olhar para fora que os outros vivem, a grande maioria ainda alimentando padrões de comportamentos obsessivos compulsivos, os quais ainda nem tem consciência, que dirá que o problema é a própria consciência. Então você percebe que não adianta nem se voltar para fora, porque um dos nossos maiores vícios é querer se voltar para fora para achar uma resposta, né? E essas coisas que aparentemente apresentam uma resposta, a gente acaba formando uma profunda dependência delas até chegar ao ponto que percebe que elas não resolvem o problema, e aí você não consegue largar essa coisa, também vira um outro problema. Então, quando você cai a ficha de que o problema é a própria consciência, é óbvio que o que fica é um misto de ansiedade e angústia. Porque surge uma ansiedade muito grande de resposta. Uma ansiedade de surgir um poder além desse que a gente tem. Um poder de consciência maior do que essa consciência que foi apresentada. Uma consciência que seja amorosa, integrativa, criativa, libertária, que realmente nos faça sentir a vida. Sentir a vida em sua plenitude. E como isso não aparece, se você não está na ansiedade, está na angústia. Que o que é angústia? Angústia é um querer que não acontece. Então aí você fica nesse misto. E é muito interessante que isso daí está narrado em várias partes dos sistemas de crença, em vários deles, mas eu vou citar um só, que vem do cristianismo. Que é, acho que é de Agostinho, eu não sei te falar a frase direitinho, mas a frase é mais ou menos assim: Senhor, tu nos fizesses para ti, e nosso coração não encontra repouso enquanto não encontrarmos a ti. Então é bem isso. Nós fomos feitos para sermos psicologicamente livres, para sermos seres amorosos, criativos, integrativos, abarcantes. E enquanto a gente não resgatar isso, porque isso foi perdido através do nosso processo de adulteração psicológica, que começou pelo meio aonde nós adentramos nesse espaço de tempo e depois foi cristalizado com as nossas próprias debilidades, enquanto a gente não se depurar de tudo isso e não resgatar esse nosso estado primogênito, esse estado primal, que é o estado antes de ter sido condicionado, cara, fica isso. Porque agora a gente sabe, o problema não está em nenhuma circunstância externa. E a solução também não está em nenhuma circunstância externa. O problema é a consciência que eu sou. O que pode produzir uma resposta para isso tem que ser dentro dessa própria consciência. Tem que ter algum local, alguma dimensão, algum ponto que essa consciência ainda não aflorou. Enquanto não vier isso, é inquietude mesmo. Se você não estiver vivenciando a ansiedade ou a angústia, o que se estabelece é um profundo vazio.
um profundo vazio que percebe as coisas vazias, que percebe as atividades vazias, que percebe as relações vazias de intimidade, que percebe as atividades vazias de real sentido. Tudo é percebido de maneira lúcida, não é uma coisa mórbida, não é um vazio depressivo. Não, você percebe nitidamente como tudo é muito imaturo. Você percebe nitidamente como esse sistema faz de nós, de todos nós, seres extremamente imaturos, infantis, correndo atrás de brinquedinhos tecnológicos, correndo atrás dos vários tipos de brinquedinhos que a sociedade, que a propaganda nos incentiva, tentando se narcotizar aí com prazeres momentâneos. Você percebe todo o jogo. Você percebe todo mundo brincando de viver. Tá todo mundo brincando de viver, cara. E que você mesmo vem tentando brincar de viver, mas, cara, nunca deu liga. Então você já percebe que insanidade é fazer as mesmas coisas esperando resultados diferentes. Ora, me relacionar do mesmo modo que me relacionei esperando ter resultado diferente é insanidade. Participar das mesmas atividades que sempre se mostraram insatisfatórias, esperando satisfação, é insanidade. Então realmente fica esse vazio, e aí quando esse vazio chega no seu máximo, entra essa ansiedade de encontrar algo que possa suprir, possa dissolver esse vazio. E aí, quando essa ansiedade chega no máximo, vem a angústia, porque você não encontrou isso que essa ânsia está pedindo. E aí, a angústia, quando chega no máximo, joga você de novo aonde? No vazio. E fica esse ciclo aí. Me parece que a gente tem que viver esse ciclo com muita maturidade, sem fugir dele, e quem sabe um ponto chega aí nessa madura passividade receptiva, em que você não briga com nada disso e aguarda aí, se tiver um insight, teve. Se não tiver, vamos ver qual que é o próximo capítulo, né, dessa coisa aí que a gente pensa que é a vida. Chega de tentar dissimular e disfarçar o que não dá mais para ocultar, que eu não consigo ser feliz, que eu não consigo ficar em paz. Explode, coração. Se não explodir o coração, nós vamos ficar nos domínios da mente. Eu quero mais é me abrir e que essa vida entre em mim, desvirginando o sol como se fosse a madrugada. Quero sentir a cor dessa manhã. Esse é o motivo da inquietude. Esse é o motivo da ansiedade. Esse é o motivo do vazio. Essa ausência dessa lucidez, dessa clareza, desse sentir a vida. É isso. Sentir a vida em plenitude. Você vai lá no cristianismo e o líder dele está: ó, eu vim para que vocês tenham vida, mas que tenham vida em plenitude e não essa simulação de viver aí. E aí, voltando lá no cristianismo, do qual eu sou apenas tão somente um observador, eles têm uma frase que usam na homilia lá, na missa deles. Enquanto vivendo na esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador, ou seja, dessa luz que descortina a manhã, dessa lucidez que descortina o real sentido do viver, a real capacidade de sentir cada instante com a plenitude do ser que somos, e não com os fragmentos condicionados desta mente culturizada. Não dá Se não explodir essa lucidez, nós vamos ficar que nem o Gonzaguinha nessa música aí, sangrando, explode o coração.
Só vamos ficar sentindo a dor dessa manhã. Sofrendo. Ah. Fica nisso, velho. Bem lembrado aqui pela Deca, com relação a essa música do Gonzaguinha, ele tá colocando tudo no futuro. Ele quer sentir a dor na manhã, ele quer sentir o amor se derramando. Ele quer, porque não sente. E aí ele conjectura, tudo que Ah, ele então é sente. toda uma conjectura. Eu quero isso, né? Eu quero. Porque eu não sinto isso ainda. Ele vai terminando a música dizendo: não dá mais para segurar. Explode coração. Pô, quero viver, quero sentir. O que é isso? Isso não me toca. E eu não consigo tocar isso. Explode. Chega de tentar dissimular e disfarçar e esconder o que não dá mais pra ocultar. E eu não quero mais calar, já que o brilho desse olhar foi traidor e entregou o que você tentou conter. O que você não quis desabafar. Chega de temer, chorar, sofrer, sorrir, se dar e se perder e se achar. E tudo aquilo quer viver. Eu quero mais é me abrir e que essa vida entre assim, como se fosse o sol desvirginando a madrugada. Quero sentir a dor dessa manhã nascendo, rompendo, tomando, rasgando meu corpo e então eu. Chorando, sorrindo, sofrendo, adorando, gritando. Feito louca, alucinada e criança. Eu quero meu amor se derramando. Não dá mais pra segurar. Explode coração. Quero meu amor se derramando. Enquanto isso não derramar, segura coração.